Boa tarde, família. Meu nome é Refel. Participo de batalhas de MC e ao mesmo tempo faço poesias. E dia 26 de dezembro de 2015, minha maior luz nasceu, Pedro Arthur. E nada mais justo do que eu fazer uma singela homenagem pro meu filho. E é mais ou menos assim. Ser pai, missão impossível para a maioria, onde é fácil fazer, difícil criar, onde é fácil esconder, muito fácil cobrar, complicado é amar, é simples só na teoria. Ser pai, eu era e eu nem tava notando, pai do meu irmão mais novo, enquanto o meu tava trampando, achei que eu não poderia, que eu não suportaria, só que o que eu mal sabia é que a vida tá me preparando. Hoje eu sou mais um do time, meu campeonato é o da vida. Da partida decisiva, minha meta eu escrevi. Pois suei minha camisa, me dediquei na partida. E posso dizer a todos que essa guerra eu venci. Meu coroa que me ensinou tudo aquilo que eu precisava. Aprendi o necessário, o resto é a base de topada. Com força de vontade pra lutar, não desistir. Pro meu filho não sofrer tudo aquilo que eu já sofri. A partir desse momento eu conheci minha missão. Tá na minha responsa continuar essa geração. Prometo me dedicar, um bom pai será minha fama. Vou acordar de madrugada, sua luz vai estar apagada. Você me olhando com aquela cara, somente pra expulsar os monstros que estão debaixo da sua cama. Saúde acima de tudo, pois esse é o maior começo. Por você eu aprendi o que é valor e o que é preço. Me ensinou a ter paciência, mostrou que sim, existe amor. E quem diria que mesmo dentro da barriga, em matéria de vida, você já era meu professor. Eu coloquei na minha cabeça, não paro nem depois do fim. Minha dedicação é por você, pois já não vivo só pra mim. Esqueço competições, se preciso morre o Refel. Acaba a batalha, acaba títulos, pois você é meu troféu. A partir desse momento, eu vejo como tudo é engraçado. Porque até ontem eu homenageava, hoje eu sou homenageado. Muito obrigado, família. Uou! PDA na casa. É o play, meio de nós, estamos envolvidos.